Sempre toma. Faz um duplo bíceps de frente. Ficou muito bonito, muito encaixado. A pose de costas, ele posa muito bem, né? Mas achei que alguns ajustes nas poses dele de costas já deu uma melhorada em relação à competição, que achei que na última competição ele deu uma escondida um pouco nas costas. E assim, ele foi, não sei se conforme ele foi tendo confronto, ele foi perdendo um pouco de volume e foi perdendo posição. Meu, físico bonito demais, é um... Isso é classic, né? Isso é um... não tem como ignorar. Sabe posar, cintura muito encaixada, posa fácil. É, bicho, vai dar... O menino é chato. Fala, galera. Eu estou muito bom, tranquilo. É um pouco ansioso por os dias que faltam. Mas tranquilo, estou bem contento. Vamos fazer um treinamento de costas, algo de posterior. Assim que acompanhem-nos. Cara, e humildade dele? Assim, eu vi a primeira vez ele competir no Rio. Quando eu tive que menino posador, que menino posa fácil. É, hoje em dia o pessoal tá treinando mais pose, mas assim, é diferente. Tem um talento ali também e muito trabalho no treino de pose, né? Então sabe valorizar. As pernas dele são boas também. No final dá pra fazer essa avaliação completa. A gente mostra tudo. Acompanhar o treino, o Rudy. Um cara que tá abraçando os atletas aí aqui de São Paulo, tem ajudado bastante na preparação. Acho que isso é o melhor nosso para fazer isso. Porque pela experiência que você tem, pela bagagem que você tem, já pisou no Olímpia. Então o que a gente está buscando com essa molecada? Pisar no Olímpia, saber como é, qual a bagagem. Então acho que faz muita diferença. Por isso que assim, quando me perguntaram, quando a gente estava vendo, falei, ah, vamos levar ele pra Curitiba ou pra Campinas, que são os nossos polos, né? Ou São Paulo. Eu falei, não, vai lá com o Ruth, porque eu tenho a certeza que vai estar bem amparado. Eu tô vendo a evolução do Cris também. Vamos esperar ele treinar. Daí depois a gente vê as poses por completo. Quero saber sua opinião. Vamos fazer um bolão de aposta? Tá me devendo até hoje, mas tá bom. Bora pra esse treinão de espalda, as costas, né? Vambora, Diego. Trabalhar muito a parte de baixo hoje, já remar para criar toda a ilusão, já que eu tenho uma cintura fina, pá, toda essa ilusão ali na dorsal. Das competições que ele fez, até do México, quando ele saiu, foi o que o Donário falou, ele até, consoante as poses foram indo, a densidade foi caindo. Então o que a gente está trabalhando muito agora é realmente a densidade, segurar bem nos movimentos e saber dosar. Eu quero deixar usar o glicogênio da melhor forma, aonde ele não deplite. Eu quero deixar sempre o músculo dele mais cheio possível e criar essa densidade no músculo. Então a gente está a trabalhar muito isso. Acompanhe até o fim. Fica aqui no vídeo. Subscreva no canal da Integral Médica. Dê força e mande comentários para todos os integrantes da team que estão a fazer um trabalho fantástico e a gente está aqui para somar. Eu, Donaire, estamos aqui que nem uns soldados para ajudar com toda essa team de elite que é a Integral Médica. Só bora para cima. Bora. 1, 2, 3, 4, 5. Mais um assim. 1, 2, 3, 4, 5. Agora 5 no pump. 1, 2,
3, 4 e 1. Feito. Uau. Nós começamos com um volume mais alto. Agora estamos a aumentar a carga, reduzindo as repetições, tentar manter intensidade e densidade para cima do músculo. Então, os primeiros dois exercícios, eu tento usar bem o glicogênio dele para realmente jogar o glicogênio para dentro do músculo. Bem contraído, criar essa densidade muscular, saber a dose certa. Quando a gente chegar num ponto, vamos usar técnica e um pouco de volume, mas não exagerado, para manter o músculo cheio e saber o momento certo de cortar. Então, eu tenho que ficar em cima, de série a série, repetições a repetições, saber como é que o corpo está a responder. Quando chegarmos na fase limite, acabou. Tá bom? Vamos para cima, acompanha esse treino até o fim, que vai ser sinistro. Boa, Diego! Campeão, campeão! Esmaga! Boa! Bora! Boa! Vamos! Tá fácil! Dois! Quer ganhar ou não? Vamos vencer! Vem! Nossa, é, a gente começa já pesado, já, que é contração e volume. Aí eu vou aumentando as cargas, até chegar numa carga onde a gente consegue só manter a intensidade. As primeiras a gente usa com contração, depois as outras duas realmente com intensidade. Então a última que eu vou fazer agora. O primeiro exercício dá coisa de 6 a 7 séries. Sim. Fácil. Mas desde o aquecimento quase até a próxima falha. Até a falha. A gente já começa, eu não gosto de estar a preparar muito tempo, ficar ali. Eu realmente já começo a fazer uma produção de carga, já criando densidade para o músculo dele. Eu não gosto de perder muito tempo usando o glicogênio, onde eu posso usar de uma forma mais útil para eu trazer a densidade que eu preciso. Sete. Oito. Dois. E um. Feito. Cinco. Isso. Dois, bora. Dois, vamos. Mais um. Está no Olímpia. 9 dias para provar você não é futuro, é realidade, é o presente. E ninguém vai tirar isso de você, você vai vencer. Coloca na cabeça, visualiza você no palco, vitória. Nós só sabemos isso. Eu só sei de ganhar. Não quero segundo, terceiro, tá bom, não. Primeiro, Diego, vambora. Primeiro. Oito. Raiva. Isso. Um. Dois, três, quatro, cinco, seis, vitória! Boa, e um! Yeah! Nós fizemos que cair, um ataque aí. Boa! Largou? Soltou? Bora! Um, dois, três, bora!
Um. Cinco. Mais um. Boa, soltou. A diferença de outras preparações é... He aprendido que el entrenamiento es conciso. Antes sobreentrenaba, entrenaba de más y no era bueno pues para mi físico. Me desgastaba mucho, ponía más flat, hacía de más. Entonces a veces más no es mejor. Eso he aprendido. Sí, el tema de mentalidad también importante. El afrontar bien una serie, el prepararse, el sacarle el máximo. A cada repetición es muy importante. El mantener siempre una buena intensidad, una buena ejecución, hace la diferencia. Yo tengo la mentalidad de que, yo me vejo en él prácticamente. A gente até se parece. A panturrilla. Diego, ven aquí, mostra a panturrilla. A panturrilla. Panturrilla do Rio de Janeiro. Panturrilla do Rio de Janeiro. Eu tiro o peso, coloco o peso, os caras são... Ah, no meu tempo não tinha nada disso. Já tá lá, monta peso, desmonta peso, faz canal. Pô, mil e uma utilidade. E essa pantua aqui? Compramos no mesmo lugar, olha aí. Igualzinho, ó, uma do lado do outro, ó. Pode soltar, solta. Oito, ó. Oito rápido. Vambora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e um. Meu. Eu começo a controlar do, no primeiro, eu falo três tempos. Primeiro lento, com mais controlado, mais contração. O segundo já com uma velocidade média. E o terceiro um pouco mais explosivo, já de pancada. Então, um exercício muito bom, quem quiser experimentar, tá aí uma dica boa. Solo. Mais uma, seis, vai para oito, vamos, dois, três, mais três, bora dois, um, bora dez, vamos, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, bora dois, e um. Um pouco mais alto. Bora. Bora. Cinco. Bora. Bora, Diego. Dois. E um. Tá pouco, não é suficiente não, quero mais. Vitória, Donário tá aqui, ó, tá cobrando, vem cá cobrar. Quero vitória. Equipa de campeão. Lá de Campinas, só pra ver você treinar. Vem de Campinas pra ver você, viu? Mais dois. Um. Agora, curto. Um. Dois. Três. Quatro. E um.
Tá bem, ó. Dois men de physique já estão qualificados pro Olímpia. Não, três! Três. Caraca, meu. Três men de physique estão qualificados pro Olímpia. Temos a campeã. Duas Wellness classificadas pro Olímpia. Uma é campeã. Ah, fala aí, fala o story. Uma biquíni classificada pro Olímpia e vamos ter outra. A Jéssica vai conseguir a classificação dela. A gente tem mais atletas. Vamos ter mais. Tem mais. Rafa qualificado. Rafa classificado na Open. Rafa também tá gigante. Ká bateu na trave na classificação dela lá fora. A gente tá com um time. Tá com um time bom. Bom, tem mais gente chegando. Então, na verdade, a primeira ideia é a gente ter o maior time de nível Olímpia, né? A gente conseguir colocar o máximo de atletas nisso possível. O nosso centro de treinamento já está sendo construído, então a gente precisa dar continuidade nisso, né? Dar estrutura para os atletas poderem se preparar aqui no Brasil igual eles se preparariam lá fora. E agora a gente vai para uma pegada de, tipo, dar mais voz para esse time de atletas que a gente tem. Então, comunicadores, investimentos que a gente está precisando, porque a gente está com um time gigante, a gente está com um time bom, só que ainda a gente não está com voz suficiente para o nível dos atletas que a gente tem. Então a gente vai atrás disso, selecionando peça por peça, quebra-cabeça, até essa voz nossa ser da altura do time de atletas que a gente tem. Tem vezes que eu tenho que segurar ele. Se eu não segurar ele, eu quero ir mais. Ei, pera. É o momento pra isso. Ele tá treinando a divisão dele de treino, como que tá? De treino, a gente tá fazendo 3 descanso, 4 descanso. Agora nesta fase ele tá 3 descanso, 3 descanso. Porque ele já queria fazer demais. É o tal problema. Aí a gente faz. Eu tenho o último treino de perna aqui agora, domingo. Mas por norma a gente treina perna. Aí faz costas ou peito, aí fazemos braço, descanso. Aí voltamos a repetir. Então essa semana a gente vai fazer muito isso. Então já não vai precisar de fazer os inferiores, que a gente vai fazer o último treino só domingo, superior. Só superior. Então a gente vai tentar fazer peito. O peito vem com o ombro. Frontal e lateral. Aí nas costas a gente já usa o posterior de ombro, então para dar mais espaço para a gente trabalhar mais os braços dele ainda, então a gente faz braço 2-3 vezes na semana. Entendi. Então a gente está a colocar mais ênfase nos pontos que ele precisa realmente. E ele já melhorar. Ele já está no peso? Está no peso, ele está com 83, é. Ele tem que bater 82, está no peso, está no peso já, incluo mais comida. Ele tem carbo em todas as refeições. Tá com carbo, né? Fala um pouco. Hace uma semana atrás, havia feito ajustes, bajou hidratos e meu peso bajou muito. 82. Aí puso mais comida. 8 dias seguidos. 60 gramas netos em 5 comidas. 200 de arroz, mais ou menos. Agora, recuperei peso, 84. Volvió a hacer ajustes mínimos a 40 gramos, 50 netos en 5 comidas. Y así estoy ahora, 200 de arroz en 5 comidas. 200 de arroz en 5 refeições, está tranquilo. Está chido. En mi dieta hay variación. Digo 200 de arroz para que la gente entienda, pero avena, patata, arroz, variedad de hidratos y de proteínas también. Pollo, huevos, whey, pom, fruta. Ainda tem fruta. Ah, isso aí é off pra mim. Gostosinho. E a falha? 3, 4, 5, 6, uau. 7, excelente. Campeão. Bora mais. Vamos. Bora, Diego. Vamos mais. Bora. Mais? Boa, isso. É isso, até fácil. Boa, aqui acabou. Vamos fazer pull down na poleira.
terminamos aqui um treino de dorsais. Espero que tenham curtido. Deixem os comentários aqui se curtiram. Experimentem esse treino. Comecem a divulgar mais esse tipo de treino para realmente partilhar com todo mundo o nosso conhecimento. Mas, Donário, o que você achou? Quero ver ele posar. Entendeu? É, quero ver ele posar. Vamos posar. Consegue ainda ou tá morto? Não, bem. Sempre posso responder no final. Vamos. Faz sempre. O moleque é muito dedicado. Sempre depois de treino, é obrigação o cara ir para lá, para a sala de pose e fazer o trampo. As poses fazem parte do treinamento. Vamos embora. Evoluiu muito da outra vez que eu vi você pessoalmente, sem comparação, e já tá melhor do que eu te vi no palco lá. Achei que as suas costas, ela já tá mais encostada, mais encaroçada. Você encaixou melhor as poses de costas. Sim. Os cortes do posterior estão mais profundos, glúteo mais marcado. Sim, bem mais marcado o glúteo. Bem, bem diferente, todas as poses muito bem encaixadas. E de frente não tem muito difícil, eu acho, encontrar uma linha igual a que você tem, com a facilidade de posar vácuo igual você tem. Então é uma genética privilegiada. A gente sempre fala assim, que o trabalho duro vence a genética, né? Mas quando junta a genética com o trabalho duro, olha, 24 anos trabalhando do jeito que você tá trabalhando aí, você vai chegar no topo do Olímpia. Obrigado. Isso aí você pode. Isso aí não tem como tirar. Eu tava conversando com o Rudy, você teria vontade de morar aqui no Brasil? Sim, claro que sim. Tem? Claro, sim. Eu sei que estando aqui poderia evolucionar muito. En un año o hasta en 6 meses evolucionaría mucho. Quiero vivir acá, sí, claro. Entonces, aquí você vai ter o Rudy, a gente vai ter nosso espaço de treinamento fechado pra gente, entendeu? A gente vai criar toda uma estrutura para vocês terem suporte para estar chegando pro topo, né? Para viverem como profissionais, né? Porque hoje em dia muita gente é profissional, mas não consegue viver como um profissional. Então, bora, Ruth, vamos mexer para trazer ele? Você quer? Sim. Tem certeza? Eu quero, sim. Então tem que agradecer aí o Integral Médica do Nari. Então fechou. Que eles estão fazendo força para você estar aqui conosco. Ok. Para fazermos um trabalho realmente para chegar no Olímpia, chegar para você ser um dos melhores. Eu acredito que você vai ser Mr. Olímpia um dia. Obrigado. Eu acredito que você está no nível, com uma linha, vai superar mesmo o Rough Diesel. Essa é a minha opinião. Não, para mim isso é um sonho. Eu fiz muitas vezes porque fui fiel seguidor da marca desde há muitos anos. Eu minhas preparações, sempre vendo conteúdo integral, conteúdo Brasil, assim que para mim isso é a melhor marca do mundo, na verdade. Me gusta muito. Ele disse, quando chegou aqui, ele disse que sempre foi fã da Integral Médica. Sim, então, desde a sua profissional. Eu sempre vim com essa ilusão e se cumpriu. E agora tá aqui no Integral Médico, vai estar aqui junto. E vai vir morar aqui com a gente. Okay. Vai vir morar aqui com a gente. Eu vou esperar passar a sua competição e a gente conversa sobre valores,
para sua vinda, como que teria que ser para ficar de uma forma bacana, para você ter uma estrutura para poder se preparar aqui, para poder melhorar a sua vida aqui e poder um dia nos representar lá no Olímpia, tá brigando lá no topo, que eu acredito que você tem muito potencial para isso. O Brasil hoje é um celeiro de atletas. Tem muitos atletas bons aqui no Brasil. A gente tem Classics se despontando, Classics crescendo, indo bem, ganhando espaço. E você é uma das nossas apostas. Obrigado, de verdade. Muitas vezes, muito grato com todos vocês. Me atendiam muito bem esses dias que estou aqui. Não, só agradecimento. Eu vou fazer o melhor esforço, na verdade. Você merece. Obrigado. Você sabe, né? Gracias a todos también por el apoyo en redes sociales. Y suscríbanse y en su comentario positivo. Gracias a todos.